O pantaneiro fala assim: sa, animar, pantanar. É. O Pantanal, meninos e meninas. Olha lá a quantidade de marequinha. Olha lá, ó. Tem tuiuiu também lá ao fundo, lá direito. Lá ao fundo. Lá. O Pantanal, para facilitar estudo, foi dividido em 11 regiões. O Pantanal é muito grande, uma área de 240 mil quilômetros quadrados. 80% pertence ao estado do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Então tem alguns Pantanais, como Nhacolândia,